São nesses momentos, pessoal, momentos de tragédia, momentos de dificuldade, que a gente vê né, heróis surgem. Né? As pessoas, o povo do bem, eles salvam essa criança, salvam essa, essa senhora, essa mãe, essa esposa, eles salvam os animais, eles. Cara, eles botam a vida deles em risco para salvar as outras pessoas. São nesses momentos de dificuldade que a gente vê isso. Mas o que a gente também vê em momentos de dificuldade. É a covardia. A covardia do nove dedos. A covardia do barba. Enquanto as pessoas estavam sofrendo, enquanto as pessoas estão desesperadas, sem lugar para morar, pessoas estão perdendo familiares, pessoas morreram. O Lula, com sua marmita, eles fazem isso aqui. Eles dançam, eles dançam na Índia. Ela faz a dancinha. Aí ela foi e apagou esse vídeo ridículo, esse vídeo sem nenhum tipo de noção, porque foi criticada, até mesmo por aqueles que fizeram o L a criticaram, porque um momento de tragédia ela festejando por oportunidade de viajar às nossas custas, ficar em os hotéis riquíssimos pagos por cada um de nós. E ela dançando, comemorando, feliz da vida por estar na mamata do governo. O Lula abandona o povo brasileiro e ele vai para a Índia. Lembrando a você, se eu não me engano, se foi em 2010, quando o Lula ele também tinha de ir para o G20, houve também uma calamidade ele ficou no Brasil e foi para o Nordeste. Agora no Sul, com a esposa nova, com aquela que quer conhecer o mundo. Você lembra que a maioria das vezes, o Bolsonaro, quando viajava, a primeira-dama nem ia, porque ela tinha coisas para fazer no Brasil? Ela estava trabalhando no Brasil? Ela estava fazendo é, algo pró-Brasil? lutando pelos deficientes lutando pelas mulheres lutando pelo direito do povo e essa não é a marmita dele aonde ele vai ela vai atrás eu acho que na verdade quem leva é ela ela o carrega e pega os melhores hotéis pega as coisas mais caras do mundo porque afinal de dia o dinheiro é nosso né é gente que paga meu nome é Fábio aqui do canal Vira Gringa, se você não está inscrito no nosso canal, aí dê essa força para gente, inscreva-se no canal, nós vamos mostrar para você as mentiras do Lula. Esse vídeo aqui é importantíssimo, que você vai compartilhar com todos os seus amigos, todos os nossos vídeos são de 22 minutos, 22 minutos, todos os nossos vídeos, e você pode compartilhar e mostrar para seus amigos o que está acontecendo no Brasil. Por exemplo, uma situação dessa no sul do país. Outro dia uma mesma pessoa falou mais Fábio. Aí, onde aconteceu esse acidente, muitas dessas pessoas votaram no PT. Eu sei. Eu sei. O, o, o Lula, ele não quer saber do povo. Ele não quer saber de pobre. Ele chorava dizendo que se importava com os pobres, em tudo era mentira. As pessoas têm que entender isso. E assiste esse vídeo, porque esse vídeo aqui é muito importante, porque nós vamos revelar várias mentiras do Lula. E você pode mostrar isso aqui para o seu amigo para ele entender o que está acontecendo. Vamos lá ver o que está acontecendo. Olha só isso aqui, pessoal. Voltou a sorrir. Vai <laughs> No primeiro semestre deste ano foram criados mais de um milhão de novos portas de trabalho com carteira assinada Desemprego aumentou em 15 estados e no Distrito Federal no primeiro trimestre do ano O arroz, o feijão e o botijão de gás, tudo ficou muito acessível grande destaque da semana foi a disparada do preço do arroz que bateu a máxima dos últimos 15 anos gás! O Lula é isso o Lula é isso. O Lula entendeu que para que ele ganhe o povo e seja um populista, basta ele mentir. Basta dizer que eram 25 milhões de crianças ali no Rio de Janeiro, pobres. Basta dizer que a carne abaixou. Não precisa ser verdade. Basta dizer que o arroz está barato. Basta dizer que o cimento está barato. Porque a maioria das pessoas não vão procurar saber se é verdade. A maioria das pessoas vão acreditar no maior mentiroso que o Brasil já viu. Claro que você não acredita, claro que eu não acredito, mas o pessoal que fez o L, ele acredita nisso. Ele acredita. Aí, ó. Preço do gás deve subir 14% em maio. Quer dizer, as pessoas não buscam isso. Vamos lá. What? Comércio e indústria vendendo mais e contratando mais e mais trabalhadores. Uhum. Mais de 400 mil empresas foram fechadas no Brasil nesse primeiro semestre de 2023. Democracia é a matéria-prima para a realização dos nossos sonhos. Não é nos democracia? acuda de comunistas achando que nós ficamos ofendidos com isso. Isso não nos ofende. Isso nos orgulha. Isso. Lançamos na semana passada o Brasil Sem Fome, um conjunto de 80 ações e programas. Eu não acredito que esse cara vai fome. Não acredito. Põe chapéu. Eu não acredito. É aquela história que eu conto para vocês, né? É igual um cara que você começa com um petista, ele fala que não, eu gosto do Lula porque ele tirou todo mundo da pobreza. Aí você fala, mas você, você é rico? Não, não, não sou rico. Você é pobre? Sou pobre. Ué, o Lula te esqueceu? Oh, esqueceram de mim. Parece aquele filme, lembra do filme Esqueceram de Mim? Porra, esqueceram de você. Quer dizer, o Lula tirou todo mundo da pobreza, menos você. Menos você. O resto, todo mundo fala, você foi esquecido, do Lula. Entendeu? É aquela... O Lula vive na mentira. A mentira, tudo, aquilo ali é um, é um, é um castelo de areia. É um castelo, castelo de areia, um castelo de cartas. É tudo mentira, tudo baseado na mentira. Mas nós temos que fazer o trabalho para abrir a mente dessas pessoas, para que eles consigam ver. Porque fica difícil esse trabalho da manipulação da Globo e companhia. Engatar tá sim. Desbloquear é? o pagamento do Bolsa Família. Ela reclama que não recebeu nenhuma notificação sobre a suspensão do benefício. Fiquei uma surpresa, porque eu não tenho emprego. Vamos investir em novas unidades básicas de saúde, maternidades, hospitais e centros de medicina especializada. Uhum. vamos também investir fortemente na preparação do Brasil para enfrentar o risco de novas pandemias falando da área da saúde, que na comparação de 2023 com 2022 teve um corte de 59% na gratuidade da farmácia popular 59% no corte comparando com os outros anos cortou o dinheiro da saúde, mas disse que está ajudando a saúde, então o Lula promete ajudar Promete dar dinheiro e vai e tira dinheiro. As pessoas assistiram quando ele prometeu, mas as pessoas não estão vendo quando ele tirou. 36,4% na ação que se refere ao controle do câncer, de 61,2% na atenção materna e infantil e de 36,8% no Programa Nacional de Imunizações. Um programa que é fundamental, sobretudo agora que uma série de vacinas não estão alcançando a meta estipulada pelo governo. Agora... Com o novo PAC, a educação voltará a ser prioridade com o investimento da creche pós graduação. A gente teve um corte de 95,6%. Nação na referente à expansão das escolas em tempo integral, de 97%, em construção e reforma de creches e escolas, de 95,7% na aquisição de veículos para transporte. E... e união só se faz sem ordem. Tudo bem, Flávio, não está ah. tudo bem, só vai também quando eu fudei esse muro. Olha isso. O entendimento voltou a ser a palavra de ordem. Investimos no diálogo com o Congresso Nacional. Quebrou um recorde histórico em julho deste ano e se tornou presidente que mais liberou emendas parlamentares em um único mês. De acordo com o um levantamento da Associação Contas Abertas, o petista destinou quase 12 bilhões de reais aos parlamentares. Os governos estaduais, as prefeituras, agora nesse momento, 52% estão no vermelho. O fundo de participação caiu de 25% de aumento no ano passado para 1% esse ano. Né? Bolsa Família. Devem 10 bilhões e não pagam. Olha isso, os prefeitos fazendo greve. Os prefeitos em desespero. E essa galera tudo votou pro Lula, tudo fez o L. Então entenda que é um governo da mentira. É um governo da mentira. Vamos continuar. É, um nós. é gravíssima a situação nas prefeituras. Um feliz 7 de setembro para todos. Hum. Feliz 7 de setembro para todos. Não foi um 7 de setembro feliz para ninguém. Foi um 7 de setembro que parecia mais um, me um memorial, né? um, um funeral, do que necessariamente um dia de festa. Na verdade, o povo brasileiro não tinha absolutamente nada para celebrar. Nós não tínhamos nenhum motivo para comemorar o dia 7 porque não nos sentimos livres, não nos sentimos free, não nos sentimos independentes, não sentimos que vivíamos numa democracia. Então não tem nada para celebrar no dia 7. Se fôssemos às ruas, seria para manifestar, protestar contra um governo tirano, mentiroso que nós temos agora. É isso que nós iríamos fazer se nós fôssemos às ruas. Mas, por exemplo, vamos dar uma olhada aqui. Ó. Olha só o que está acontecendo no Brasil para você entender as coisas que estão acontecendo. Olha aqui. Isso aqui é uma, um desenho né, da Janja. Isso aqui foi aquele desenho usado, se não me engano, foi da, da Bahia, se eu não me engano. Mas caiu muito bem agora também. Ela dançando na Índia, dançando musiquinha. Aí depois, para você ver como um o negócio é tão ridículo, porque você pode falar com seus amigos petistas sobre isso, que ela depois apagou o vídeo. Ela apagou o post, porque ficou muito feio, cara. Ficou muito feio, entendeu? Ficou muito feio. Vamos lá. Lula não foi ao Rio Grande do Sul. Olha só aqui, pessoal. Lula não foi ao Grande do Sul por 7 de setembro e problema de saúde, diz Alckmin. Ah, claro. Ele não pode ir ao Grande do Sul por problema de saúde, 7 de setembro, mas ele pode ir para a Índia. Espera aí, espera aí, espera aí. Pera aí. Como é que, como é, qual é a distância do Brasília? Espera aqui, Brasília... Vamos lá, vamos botar aqui rapidinho. Brasília... É quanto tempo Brasília para Rio Grande do Sul? Em avião. Vamos lá. Uh, quantas horas. Quantas horas do Rio Grande do Sul para Brasília? Vamos lá, vamos lá. 2 horas e 42 minutos. Agora vamos lá. Uh, quantas horas de Brasília à Índia? Vamos lá, vamos lá. Quantas horas eu vou, Brasil para a Índia? Chega a 33 horas, no caso que é o avião pago por nós, então vai demorar 20 horas, mais ou menos 20 horas. Então, duas horas, cara. Duas horas era o que levaria menos, né? Provavelmente menos, porque tem um jato melhor, tem tudo bem feito. Ou seja, levaria menos de duas horas e 40 minutos para o Lula levantar o rabo dele de Brasília e ir até o sul do Brasil e ver o que estava acontecendo. E ser um humano. Ser, fingir, porque mesmo se ele tivesse ido, nós sabíamos que seria uma mentira, seria um fingimento, porque ele não. Não se importa com o povo. Ele só quer saber de viajar. Ele tem o um governo da vingança. Ele quer se vingar. Ele quer ir pra cima do povo. Ele tá com ódio no coração. É isso que é o Lula. É isso que é o Lula. Mas uma vergonha. Mas de acordo com o Alckmin, não tem problema não. Porque ele tava doentinho. Mas aí ele tomou um chá, um chazinho, e foi pra Índia de boa. Ele tava doente só para ir para o Sul. Para ir pra Índia ele tá bem. Aí você vê. Bolsonaro lamenta a ciclone no Rio Grande do Sul. Quer dizer, o Bolsonaro, que não é mais o nosso presidente, que sempre será nosso presidente, mas não é o presidente em ofício nesse momento, ele faz aquilo que Lula não fez: lamentar. E cadê a mídia, hein? Cadê a mídia falando sobre isso? Ninguém fala nada. Girão pede a quebra de sigilo de Flávio Dino e Rui Costa. Muito bem. Você vai falar: mas Fábio, não vai acontecer nada. Não vão dar a quebra de sigilo. Tem que pedir. Ainda que não dê. Tem que pedir. Parabéns, Girão. Ótimo trabalho. Vamos lá, vamos lá. Cuba e Brasil têm intenção mútua de ampliar a parceria comercial. Cuba e Brasil fazendo parceria. É a gente tendo que levar fumo de novo, né? O povo brasileiro vai levar fumo de tudo. Toda aquela merda que Lula fez. Tudo de errado que ele fez ele continua fazendo porque o Lula teve uns acertos em 2003. Qual foram os acertos do Lula? Os acertos do Lula foi dar continuidade no trabalho que estava sendo implementado da economia. Se Lula tivesse dado é, continuidade no trabalho do Bolsonaro, o Brasil estaria melhorando. Só que não. Ele agora só repetiu as merdas que ele fez. Toda a cagada ele repete. Ala do PT expõe divisões e fogo amigo no partido. Eu vou falar mais detalhado nisso aí no próprio vídeo, no próximo vídeo. Mas você vê que existe dentro do PT já várias brigas, várias ruínas. É, algumas pessoas são contra o Dino porque acreditam que o Dino vai querer vir como presidente, candidato a presidente mesmo contra o Lula. Outras pessoas é, acreditam que ele não deveria, não deveria ter trocado a a ministra, né? a mulher que ele trocou. Outros ministros estão brigando porque eles acham que o Lula está se vendendo para o Centrão. Muitas pessoas da direita acreditam que o Lula está comprando o Centrão. A esquerda já está vendo que o Centrão está comprando o Lula. Ou seja, é complicado, é complicado. Mas o Lula está cada vez mais na mão do Centrão. Vou me abster de comentar desleite sobre a ausência de Lula. Sensacional. Sensacional. É, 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 realmente, às vezes... É melhor se abster. Porque, às vezes, você se abster de comentar fala mais alto do que falar qualquer coisa. Mas é basicamente isso aí. É uma vergonha que nós estamos vendo e a mídia toda calada. A TV quieta. TV quieta. Duas horas. Ele poderia ter feito o desfile, conversado ali, dando tchauzinho pros fantasmas, tomado um café, tirado um cochilo, ido para o Rio Grande do Sul ver o que está acontecendo, voltar, tomar um outro café e ir para a Índia, gastando nosso dinheiro. Extra. Irmão de Janja é apoiador de Jair Bolsonaro e antipetista. Mano, essa aqui, eu fiquei assim meio que bolado, né? Coitado desse cara ter que ter uma irmã dessa, mano. Coitado. Coitado, que Deus te abençoe, cara. Jornalista da BBC... Especialista em desinformação, é acusada de mentir em currículo. <laughs> Porra, mano, tem coisa assim que você vê, você fala, não é possível. Como é que é? Ela é especialista em desinformação, desinformando. Eu falei, caraca, cara! Tem coisa assim que você tem que parar para ver. O Bredeste confessou crimes que foram anulados por Toffoli. Cara, eles confessaram o um crime e o juiz fala: não, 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 não. Não, mas nós confessamos. Não, não, não. Não, mas nós. Sei que vocês confessaram que vocês roubaram milhões e milhões e milhões e milhões, mas não é certo. Escola de samba desiste de homenagear Sérgio Cabral. Pelo amor de Deus, né, cara? Que homenagem é essa? Ah, meu Deus. Isso aí é apologia a crime? Deve ser, né? Não há o que delatar. Diz. Vanguardem após proposta da PF a CID. Aqui muito interessante, né? As grandes mídias de fake news e aquela coisa. Um dos meus maiores trabalhos que eu tenho na, na rede social é, é botar sentido comum na cabeça das pessoas, é, é mostrar para as pessoas o que está acontecendo. Começaram a dizer que o CID já tinha uma delação premiada e as pessoas já entraram em desespero total. Ah, meu Deus! Ah! Aí eu tive que falar, pessoal. Primeiro que ninguém sabe se é verdade que vai ter delação deliada, é, delação e etc e tal. Mas o ponto aqui é maior que esse. É o que eu penso. Não há o que delatar. Uma delação. O quê? Vai delatar o quê? Bolsonaro não fez nada de errado, pessoal. Ah, Fábio, ele pode inventar, concorda? Ele pode inventar coisas, pode fazer o que for, porque o cara tá preso por vários dias, tá comendo mal, se alimentando mal. Quer dizer, é uma tortura psicológica e uma tortura física que o cara tá passando. Então o cara pode entregar tudo. Vai dizer até que ele roubou, para sair. Mas vai inventar. Prova não tem, não tem como fazer uma delação se não tem nada para delatar, entendeu? Não tem nada para delatar. Em 12 anos, novo ministro de Lula virou um político milionário. Ah, normal, deve ter trabalhado pra caramba. Trabalha, justo, trabalhou pra caramba e fez dinheiro. Sei lá. O filho do Lula me ouvi dizer que fez dinheiro pra caramba aí, é, limpando o cocô de, de bicho no zoológico. Então, acontece. Revira volta. Mauro Cid não fechou delação, segundo interlocutores. Mentira da grande mídia, mais uma vez. Demitida por Lula, Ana Mose, e acusa a sociedade de direita de diminuir mulheres. Porra! Ô, oh, minha filha, quem te mandou embora foi o Lula. Estava até uma menina lá do nosso grupo de WhatsApp dizendo, né? Que até agora, pelo que ela viu, eu também não dei uma pesquisada, mas parece que todo mundo que é mandado embora é mulher. Inacreditável, protetor das mulheres. Biden violou a Constituição ao restringir Big Techs, diz tribunal. Cara, sensacional. A Suprema Corte aqui nos Estados Unidos decidiu. Aqui nos Estados Unidos tem a Suprema Corte, é uma Suprema Corte. Mas nós temos. O que chama uma Suprema Corte Estadual, que não é exatamente a Suprema Corte, mas a gente chama de Suprema Corte, tá? É, é Por exemplo, no, nos estados, nos Estados Unidos, você tem a corte e você tem a corte de apio. Quando você perde, você vai para a Suprema Corte Estadual para fazer o apelo Só que, se você perde na Suprema Corte Estadual, você pode ir para a Suprema Corte de Verdade. Então, nesse momento, a justiça americana decidiu que o Biden violou a Constituição. Inacreditável. A Suprema Corte viu o óbvio. Quer dizer, o Biden usou o Estado para censurar pessoas como eu e você. As pessoas no WhatsApp, as pessoas, não no WhatsApp, mas pessoas no, no YouTube, as pessoas no Facebook, foram bloqueadas a mando do Biden. Descoberto agora e violou. A minha pergunta é: agora que confessaram, chegaram à conclusão que o Biden violou, o que vai ser feito com ele? Existe. Algum tipo de punição para quem viola a Constituição? Vai ficar nesse Lero Lero? Ou a gente tem alguma coisa a fazer contra ele? Entendeu? Então é isso aí, galera. 22 minutos. Deus abençoe vocês, que vocês tenham um dia maravilhoso. Mais à tarde traremos mais vídeos com mais notícias para você. Tchau, tchau. Mas, não aqui, se não for Porque tudo é por ele, é por Deus. Levanta a é TV, Jesus e vocês dos braços erguidos para o nosso país, para nossa paz.